primeiro projeto de lei que foi apresentado pelo IAB para criar um conselho próprio foi em 1959. 1959, era o Ari Garcia Rosa, grande arquiteto carioca, que era o presidente nacional do IAB. Então, vejam, entre 1959 e 2010, né, 2011, na verdade, 2010, 31 de dezembro, foi sancionada a nossa lei. Vocês vejam quanto tempo, quantas gerações trabalharam, lutaram e discutiram e buscaram a melhor forma para criar, para trazer para as nossas mãos o controle efetivo sobre a nossa profissão. Hoje, o Conselho, nós podemos dizer que está efetivamente implantado em todo o país, em todo o Brasil, está implantado em condições boas de funcionamento, as questões financeiras e administrativas estão razoavelmente equacionadas. O que nós conseguimos fazer até aqui, muito facilmente, pode ser desmontado ou colocado em rota de dificuldades econômicas, financeiras e jurídicas, se não entendermos bem as responsabilidades que nós assumimos, com o apoio de muitos colegas, arquitetos mais antigos e mais jovens, e depois de tanta discussão. Então, quando a gente montou o primeiro, a gente começou a ter que montar o conselho, né? A gente começou, talvez poucos também se lembrem, a gente começou numa salinha de 10 metros quadrados lá no CREA, emprestado lá no CREA. Foi o que o CREA nos deu para começar a funcionar e ficamos lá, todo mundo embolado ali. Aí você tem as burocracias, tem que pagar registro no cartório, tem que fazer uma série de coisas. Tivemos que discutir, e isso é a parte que o Haroldo certamente teria muito mais condição de falar, como é que se distribuía o recurso, como é que a gente ia fazer isso. Tudo num aspecto de novidade dentro de regras de contabilidade pública, de gestão pública, e isso foi sendo feito, foi sendo montado e se discutindo aí locação, instalações, mudando até onde a gente funciona hoje, que ainda não é a sede definitiva, né? E até chegar hoje aqui com o conselho. O conjunto autárquico formado pelo CAU Brasil e os CAU dos estados e do Distrito Federal, chamar a atenção que é bastante diferente do que era o CREA, o sistema CONFEA-CREAS, regido por uma lei de 1966. A nossa lei é de 2010, já numa circunstância bastante diferente em termos de comunicações, tecnologia de informação, essas coisas todas, né? Então, naturalmente, a nossa lei é diferente, a começar do nosso registro, que é nacional. Então, tudo que tivermos que decidir, temos que decidir nacionalmente, né? Na época do CREA, talvez muitos de vocês já não tenham participado, né? Nós tínhamos uma caderneta, uma carteirinha, que era feito um passaporte, como aconteceu comigo. Eu fiz projetos em Salvador, em Fortaleza, em Belo Horizonte, no Rio de Janeiro, em São Paulo. Então, cada lugar desse eu tinha que carimbar o passaporte, assim, tinha que fazer um visto, né, do meu, e pagar uma taxa em cada estado, assim, para poder fazer projeto em outros estados. Agora, não, nosso registro é nacional, uma pessoa que está atuando no Acre, indevidamente pode prejudicar os arquitetos aqui do Distrito Federal ou do Rio de Janeiro se estiver atuando mal. Então, é uma diferença substancial, é bastante diferente o CREA do CAU. O CAU tem uma outra lei. Eu até recomendo a todos os arquitetos, mesmo os que não pretendem se envolver mais diretamente com o CAU, que leiam a lei para entenderem melhor o que é essa ferramenta nova que nós temos para defender a profissão. Um conselho profissional é completamente diferente de uma associação de classe ou de uma associação, de uma entidade sindical. Completamente diferente. As responsabilidades, a área de atuação é bastante diferente. Em alguns momentos se sombreiam, atuam de modo concorrente, um ajudando a outro, trabalhando juntos, né? Mas as obrigações do CAU são completamente diferentes. Para começar, tanto o sindicato como as associações ou o instituto, eles defendem
o arquiteto defende um grupo profissional, mas defende o próprio arquiteto, né? Procura o sindicato principalmente, a ele cabe a defesa do profissional, do arquiteto. Os conselhos, seja de medicina, qualquer conselho, o nosso conselho de arquitetura e urbanismo, ele existe para defender a profissão, a arquitetura e urbanismo, e defender a sociedade contra a má prática, a prática ilegal da profissão. Então, isso é fundamental que vocês saibam, que não é uma organização, o conselho, que vai defender o arquiteto, que vai fazer campanha de valorização do arquiteto, não é isso. Não, não pode, olha, o conselho não deve ser uma entidade corporativista. Se o conselho for levado a uma posição corporativista de defender a corporação, ele acaba contribuindo para prejudicar a própria profissão. Bom, nesse conjunto autárquico formado pelo CAU Brasil e pelos CAUs dos Estados e do Distrito Federal, um conjunto autárquico interdependente, o CAU Brasil não existe sem os CAUs estaduais e vice-versa. Por quê? Porque o CAU Brasil ele tem a responsabilidade de criar normas, criar todas as normas que regulamentam o exercício da profissão, e é a instância recursal. Então, o CAU Brasil é mais uma instância legislativa. A maior parte do nosso trabalho é criar normas, esclarecer normas, regulamentar a lei. Quem aplica a lei não deve fabricar leis. Por quê? Porque se ele fabricar a lei, se ele criar a norma e aplicar a norma, ele pode criar normas para favorecer ou prejudicar alguém, né? Então, é fundamental que se separe isso. Quem faz a norma não a aplica, não fiscaliza, não vai na ponta fiscalizar o profissional. E quem fiscaliza não faz norma. Nem pode se recusar a cumprir a norma, porque é uma outra maneira de fazer norma. Se você se recusa a cumprir uma lei, um decreto, uma resolução, é como se você estivesse legislando, né? Então, o CAU Brasil não é mais importante que o CAU DF, nem vice-versa. Um depende do outro. Sem o CAU DF, por exemplo, as normas, as resoluções do CAU são inócuas, porque não tem quem aplique. E sem o CAU Brasil, o CAU do Distrito Federal ficaria sem ter o que fazer, porque não tem as normas e teria que aplicar a lei diretamente, sem o detalhamento necessário, né? Então, são instâncias separadas, né? Necessariamente separadas, para que seja equilibrada. E nós não podemos permitir que isso mude. Na criação do Conselho, nós tomamos três decisões é um tripé, que parecem decisões administrativas, mas foram decisões políticas muito importantes que nós tomamos, que eu vou citar aqui. Primeiro, decidimos já nascer grandes, quer dizer, como o nosso registro nacional, então decidimos ocupar o território nacional, ocupar geopoliticamente o país, para termos representação em todos os estados, mesmo naqueles em que a arrecadação não fosse suficiente para manter o Conselho. Como tratar disso? Na própria lei, nós já criamos um instrumento que nós chamamos de fundo de apoio. Então, todos os CAU que não arrecadam o suficiente para se sustentar, recebem uma complementação, para a qual todos nós, o CAU Brasil e todos os CAU estaduais, contribuem. Todos nós colocamos lá um pouco de dinheiro, cada RRT, cada anuidade, um pedacinho vai para esse fundo de apoio. Então, nós procuramos garantir a independência dos conselhos estaduais. Esse fundo de apoio garante isso. E o terceiro pé do tripé foi o set de serviços compartilhados que nós criamos, que concentra aqui em Brasília um parque de tecnologia de informação, inteligência geográfica, todo o suporte, tanto para a administração do CAU, nós temos que despesas, licitações, tudo que a gente tem que comprar é por licitação, contratação por concurso público, a parte administrativa, compras, passagens, diárias, essa coisa toda, controlada por softwares, né?
e também para prestar serviço aos arquitetos, fazer os RRPs, anuidades, essas coisas todas, né? Então, é um sistema complexo e de bastante contemporâneo que nós montamos em Brasília e que atende ao CAU no Brasil inteiro. Então, o mesmo suporte tecnológico que São Paulo tem, o Acre tem. Nós socializamos os nossos meios de produção. Então, esse tripé que deu condições para que os nossos recursos parcos fossem suficientes para podermos desempenhar bem o nosso papel. E temos. Prestamos conta todo o tempo para o TCU tem enaltecido para os demais conselhos as práticas do CAU. Eu mesmo já fui fazer palestras no TCU do Rio Grande do Sul, aqui no TCU, aqui em Brasília, explicando como que nós nos organizamos e tudo, como um exemplo para os conselhos mais antigos. Tem 3 acórdãos do TCU já enaltecendo a prática administrativa e que eles não analisam só a parte contábil, analisam também os resultados que se obtém com os recursos que nós gerenciamos, né? Então, essa arquitetura que nós fizemos no nosso conselho foi que o viabilizou, e se for mantido assim, o zelo para evitar o excesso de funcionários, essa coisa toda, se for assim, ele vai bem. Então, e temos que prestar conta, temos auditoria interna, auditoria externa, independente, e o TCU. Né? São filtros, né, que estão ali marcando todos os nossos passos para ver se estamos gastando corretamente e atingindo os objetivos que a autarquia tem que atingir. Antigamente só checava a parte contábil, agora não, checam os resultados, né, que a autarquia, o órgão público, tem que cumprir. Isso não foi um conselho que nos foi dado de presente, foi conquistado. Custou muito esforço, né? Muita gente batalhando por isso, e é uma organização que tem um papel relevante hoje na sociedade, reconhecida nos estados, reconhecida nacionalmente. A organização ela é feita com base na figura de profissionais que organizam, que dirigem e fazem o papel de juízes de questões éticas, e que tem a obrigação de fazer o registro de profissionais e empresas. Então, esses profissionais são eleitos numa chapa, então é um conjunto de pessoas, e essa chapa é definida pelo número proporcional de arquitetos que tem registrado nos estados. Então, é eleita uma chapa com o intuito de formar um grupo, de formar uma equipe que tenha uma certa coesão de princípios e que possa construir junto a tarefa do conselho. Essa chapa, ela indica ou escolhe ali o seu presidente, então é uma eleição mais simples, é um debate que se faz entre os colegas e indica o representante federal. O representante federal vai participar desse nível que o Haroldo colocou, da normativo, de discussão de políticas amplas que atendam ao país inteiro, de especificidades que sejam trazidas como representações internacionais, que a gente tem hoje algumas, e que alguns conselheiros se dedicam a aproximar essa nossa atuação dos países onde há interesses comerciais de lá para cá. Então, é um trabalho, o do conselheiro federal, bastante amplo e numa ação nacional. Aplausos.